Olá, boa tarde. A presidenta Dilma Rousseff se reúne hoje no Palácio do Planalto com o presidente da FIFA, Joseph Blatter. Ela vai receber a taça da Copa do Mundo. Vamos conversar com o repórter Paulo La Sálvia, que vai acompanhar a solenidade. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Daniela. A emoção está no ar. Daqui a 10 dias, o Brasil enfrenta a Croácia na abertura oficial da Copa do Mundo de 2014 no Itaquerão, em São Paulo. Isso ocorre na quinta-feira da semana que vem, à tarde. E daqui a pouco, aqui no Palácio do Planalto, mais um momento emocionante. O objeto mais desejado no mundo, neste momento, a taça da FIFA, vai ser apresentada oficialmente pelo presidente da Federação Internacional de Futebol, Joseph Blatter, que, como você falou, está reunido neste momento com a presidenta Dilma Rousseff aqui no Palácio do Planalto. A taça ainda não desceu aqui para o Salão Nobre do Palácio do Planalto. Atrás de mim está um suporte onde a taça vai ser apresentada pelo presidente da Federação Internacional de Futebol, Joseph Blatter, e pela presidenta Dilma Rousseff. Desde setembro do ano passado, a taça da FIFA está fazendo um giro pelo mundo. Nestes meses, passou por 89 países e pelas 27 capitais brasileiras. As últimas a receberem a visita da taça foram Brasília e São Paulo na semana passada. A taça da FIFA tem 37 centímetros de comprimento e pesa mais ou menos 6 quilos. Ela é totalmente de ouro, cravejada com pedras semi-preciosas. Esta taça da FIFA foi desenvolvida a partir de 1974 e ela sempre fica na sede da Federação Internacional de Futebol em Zurique, na Suíça. Ela só sai de lá nos anos que antecedem os Jogos Mundiais, a Copa do Mundo, e também no ano da Copa do Mundo, quando ela faz um giro pelas capitais dos países que estão sediando a Copa do Mundo e também quando é apresentada oficialmente junto com o chefe de Estado do país anfitrião. É bom lembrar também que a taça da FIFA, essa oficial de ouro maciço, que fica lá na sede da FIFA em Genebra, em Zurique, na Suíça, só pode ser tocada pelos campeões mundiais e por chefes de Estado, como a presidenta Dilma Rousseff. Outro detalhe importante, quando os países são campeões do mundo, desde 1974, eles têm os nomes inscritos nesta taça oficial da FIFA, mas recebem, para ficar com eles, uma réplica que é folheada a ouro. Voltamos com você no estúdio, Daniele. Obrigada, Paulo. E daqui a pouco você acompanha ao vivo aqui pela NBR a apresentação oficial da Taça da Copa do Mundo, a presidenta Dilma Rousseff. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.